Ya. Amor, tú eres un secreto, Qual é que é o título para hoje, um puto Luquinhas? Ora, o Ivan, dai o Ivan Pereira. Qual é que é o título para hoje? GTA 5 com muita agressividade. Agressividade. Com Lucas Luco. Lucas McGregor. McGregor. TT VR RU N chega. Como é que é? É tipo R, russo, inglês, polaco. Como é que é a Holanda? É Netherlands. NH. Não é nada das matrículas da Holanda. Holandesas. É NL, é a vez. NL. NL, Netherlands. Matrículas da China. Matrículas China. É isso mesmo, é. Tá bom, tá bom. Tá fixe, tá bom assim. Acho que a imagem tem que trocar, alterar. Vou pôr uma linha da cast. Oi, não é isto. Vou pôr esta. O ficheiro é maior que 2 megas. Como é que eu meto o ficheiro mais pequeno? Vou dar aqui o Bifunky. O Bifunky, mano, desde que me ensinaste a usar o Bifunky, é uma coisa que eu uso sempre quando preciso de alguma cena. Não é fixe. Mas tu és um gajo velho fedido. Qual é a dimensão, mano, que é preciso? Assim? Computador. Tá bom assim. É só ter dois que pode deixar. Tá fixe. Que trollinagem do caralho, menino. Deixa eu apagar isto aqui. Tá fixe. Ah, nem que era fui do GTA, caralho. E agora, mano, foi coisa online. Filho da puta, meu. Online. Que nem tá aí na stream, que dê like.
está. Bebé, no para nada. Para entrar, mano, foda-se, não tenho paciência para isto. Tudo cego. E que é meu? Ainda não estou jateado no ar. Estou a ficar maluco. Estou a ficar maluco, primo. Bebecita. Amor. Está aí o Ivo Abreira. Vamos aqui ver o canal do Ivo Abreira. Vamos aqui para o canal do Ivo Abreira, mano. Oh, o Ivo Abreira. Inscreva-se. Vídeos de lá todas as semanas. Ou de perguntar. Nem que anda. Onde? Nem está programada. Estávamos à espera de Ivo Abreira desde 13 de agosto de 2018, primo. Foda-se. Olha, olha na minha stream, gajo. Tenho uma stream agendada desde 13 de agosto de 2018. Ainda não está aí o homem. O homem ainda, ainda sequer apareceu. Foda-se. Ivo, estava à tua espera. Olha uma outra. Estávamos à espera de Ivo. Estávamos à tua espera. Diz. Agora estou em stream, gordo. No YouTube, bro. Vamos fazer uma streamzinha de GTA Roleplay. Não mais. Ela. Todos. Dale. Eu digo que eu tenho grana, oh mama, pera la fama. Comigo te vas amanhã, quando lo mueves, tudo me sanas. Eres meu antídoto quando tenho ganas. Go contigo. Diz, gordo. Controla, batocha, controla. Mano, é um puto bicho, me esquece. Isto é qualquer cena. Ô Lucas, já entraste no GTA Online, menino? Luquinha, já conseguiste entrar? Ok, então guarda-me uma que eu estou a entrar ainda. Então não tenho que contar aqui um bocadinho de bicho para os meus fãs. Yeah. Let's go. Yeah. Yow! Canta comigo, Orsal.
Quero-te ouvir. Yeah. Quero-te ouvir, Orçal. Estava-te a ver com boi de climas, então fala, what's up, shorty? Posso então falar, what's up, shorty? É que essa tua saia nessas curvas fica tão bem. Ah, mano, foda-se, nunca mais entra no online. Mostra só. Na... você está linda. Você está a ficar agando o streamer já. Opa, manda que... o Spooker que te manda os packs. Sim, de streamers. Para depois... Vai à minha stream do YouTube. Vou-te mandar. Espera aí, estás a ver isto? Estás a ver ou não? Estás na stream do YouTube já? Onde é que está o meu rato, meu? Aqui. Isto aqui, olha. Ele tem isto tudo. Olha aqui. Está aqui, pack streamers. Tens aqui tudo. Starting Sun, offline, as cenas todas, transição e o caralho. E tu também. Como é que. Oh meu puto! Dani fucking Oak! Como é que estás, meu puto? O puto Dani. Olha, o puto Dani fucking Oak. Vamos. Oh! Sabes o que é que está a chegar aqui em Vila Verde, meu puto? Aquela party que nós no ano passado partimos tudo e tu eras na porrada, e o caralho. Este ano é para repetir. Tá, meu puto, está na stream, puta que você vai tocar comigo aqui ao Halloween em Vila Verde, vamos fazer aqui um grande show. Vamos fazer um grande show, você anda à porrada e vambora. Está-se bem, meu puto? É, meu puto, temos que fazer um orçamento dos dois, meu puto. 800 euros e nós partimos tudo. É o que está... E ainda levámos MC Magic e levámos também... Levámos o Linho KPSD, que é a minha tropa. Ah, olha, sabes que o Dani Oco dá-se bem com o Chi. Vem o Chi, o caralho, meu puto. Vem tudo. E ah, ele dá-se bem com o Mamado. Vem Mamado, passando do autógrafo, meu puto. Vem tudo aí. Vem Mamado, com cana de pesca e o caralho. É mamado e caralho. E que eu vou entrar no GTA Online. Estou aqui! Oh my god! Oh Lucas, foda-se, mas és um grande filho da puta, sabes, sabes que é verdade, não sabes? Meu puto Dani, eu que deixa só o Mambo agilizar-se! Eu e tu, bem da grande foda, vamos levar-te a Marte! Oh, não está ninguém na stream, eu fico triste com isto. Tenho eu que amo-te, meu puto. Não. Daniel Palito. Daniel Palito ao sábado. Vamos lá, chegaram aqui um bocadinho. Estás tudo seco. Oh puto, a falar a sério, agora é verdade. Vai haver aqui. Vai haver o Halloween aqui em Vila Verde. E. Vamos repetir esta andação, puto. Tens que vir. Olha aqui uma moto, Lucas! Mesmo à minha frente, puto. Oh, e não. É o quê? A laranja? E há pneus laranjas. Deixa eu dizer. Isto é assim, isto é assim, isto é assim. Ah, dá. Estou a subir carpete. Olha aí, estás morto. Estás na minha sessão, tu. Oh, mano, vais-me dar algum cash? Buh. Toma. Querias, meu puto. Mas a Dani. Aceitavas vir? Ah não, está. Agora, se é para andar a porrada, está nem ajudo. Já não ando naquela escola, portanto, se eu preciso. Alguém se meter contigo, dou-me porrada. Meu puto, oh, tu que ia subir de carpete! Que hora, Lucas, cheio no mundo do rap. Olha só, agora, meu.
Agora estou em stream, não posso, meu. Tenho meus. Olha, fui lá, fui abaixo, meu, minha stream. Queres aquele vídeo de OS? Acho que eu levei 7 DDoS. Ah, está de volta, estou de volta. Oh, vou botar Nuke, não quer saber de mim. Só depois eu monto isso amanhã, seja chato, filho da puta. Tens que orar amanhã. Foda-se, estou arrependido por não ter ido para o regular, meu. Oh. Oh, mas também para o arm tem todos os tardes livres. Mas tens exames, eu não. Gordo. E eu para mais já. Eu ia mais já acabar a minha escola. Não, mano, e mais já vou para estágio. Mas a minha acaba logo em maio. Gordo. Gordo. Mas depois tens exames, gordo. Em julho. Em junho, então. Acho que. Mas vou à Monation. Vou gastar o meu dinheiro todo em armas. Lucas, preciso de dinheiro, meu. Foda-se. Não posso, meu. Estou em online. Sentimento do Safari. Tchau. Ouvi o assalto de cabeça de porco. Não, tenho um estilo muito próprio. Sim. Mas vamos ao CS logo, não vamos, loguinhas. Vou ficar aqui sozinho, eu estou de escola amanhã. Eu não vou à escola. Oh, e tá, não percebi que está a polícia atrás de mim. O Adrão já foi embora, porque a polícia chata que foda. Oh, mas não tem dinheiro nenhum, mano. Oh, mano, eu estou completamente pobre. Onde é que estás, bro? Oh, batida de grande porte. Música forte, a chamada do ozono, meu puto. Descobri hoje que tinha um prêmio fotógrafo. Graças a Deus, ela já não é menor. Ela já não é menor. Dá-me, tem, dá-me uma, já me deu props. Oh, Lucas, sou o grande filho da puta. Mano, o Nani vai estar no Festival Village em Punta Umbria. Não sejas assim, rapariga. Não sejas assim, rapariga. Estás a ser porca. Meus meninos. Meus meninos, vocês já foram votar? É que temos que votar para o país começar a avançar. Caso contrário, vamos todos. Meu, quero comprar uma moto. Só que eu não tenho dinheiro, Cris. Vamos ganhar dinheiro, amor. Mas eu quero dinheiro! Caso contrário, me manda a bala. Oh, mano, um Ferrari, primo, já foste.
Hoje ainda assim prefiro moto. Não, isto é como tipo. Ferrari ou moto? Isto é como tu tens. Isso é como tu tens um chocolate da Milka e tens um chocolate da Nestlé, né? Mano, Tony, vai para o caralho, Tony. Estou aí a tua carreira de merda, meu. Cantou piba. Só tu e MC Magic. Dos MC Magic. Rapper de Arras do Boro. Abre isto. Haha, como ele saca. Agora, vai-te foder, Lester, seu manco do caralho. Onde é que mandou mensagem? Quem é que é este Fabs GR, mano? É do. Acho que é este gajo que me disse onde é que estava. Que eu perguntei onde é que estava o Miguel. E enganou-me, o filho da puta. E hoje já ia passar com o motor 4 por cima, para falar a sério. Acho que era este que eu ia passar com o motor 4 por cima. Ah, mano, foi quando eu fui aí. Foi quando? Foi. Quarta-feira à tarde. Eu estacionei a ver. Eu liguei-te, não é? Liguei ao Miguel. E pronto, ele estava na SEC e eu pensei que ia estar tipo ali à beira de dias ou assim. E pronto, deixa-se ali a moto. Depois estava a dar uns gajos, eu perguntei: Miguel, e acho que este falso que disse, Nogueira. E eu, e ele assim, está lá atrás, eu, está-se bem, entro com a moto lá, eu posso entrar, tem saída, ele já, já. E pronto, passei, entrei. Depois estava lá o Duarte com a sua gang, Ivaristo e o caralho, estás a ver? Estava lá o Ivaristo e assim. E depois pronto. E não estava lá ninguém. Depois estacionei a moto. Fui ter com o Duarte perguntar se viu o Miguel. E depois Miguel liguei ao Miguel e ele estava na escola. E depois eu passei uma hora. Eu disse: o que é meu? Tu achas que o Miguel estava ali? Não estava ali. Eu lá, não sei o que é. Ele está-se bem. Já sabia que ia haver porrada. Ah, mano, claro que eu. Claro que eu já lhe ia dar porrada. Oh, mano, a minha moto, a sua cabra de merda, a sua grande puta, tu roubaste o Dog Viper. Tu farto de andar de moto. Esquece, Dog Viper é qualquer cena, bro. Vou já vendê-lo aqui. Oh, mano, eu não ouvi o som do Fênix com a voz do Jason. Ainda não ouviste? Oh, mano, ouviste o quê, meu? É que tipo, tu às vezes és mesmo mentiroso, eu conheço-te, meu. Não estás a mentir, bro. Lucas, eu conheço-te, ok? Mano, eu conheço. Lucas, eu conheço-te, ok, mano? Mas vale ser sincero. Lucas, não estás a ser sincero. Escolhe Dog Viper ou Ferrari. Amor, recuei de roubar um Ferrari, pupê. Espera, tens que entrar na minha. Onde é que é aquela cena que costuma ter os Bugatti já? Ai! Caralho! E que ó puta! Chupou uma pizza! Ó cala tua cabra do caralho! Era para te passar a ferro? Não parecia! Não querias brincar com Capacol! Com Capacol ninguém brinca! Estás a entender, manche! Be.
Mano, como é que um explica-me como é que um Ferrari marca só para ir 200? Um Ferrari, primo. Mano, eu estou 0-0. Ah, ninguém me roubou, mano. Meu puto, como é que estamos? Meu puto Ferp. Ora, está aí o Ferp, o Albini. Oh, olha o Tchernovski! Mano, está aí o Cedric. É por isso que estão 15 pessoas a ver. Mano, dei-lhe um toque para aí 10 km por hora, o gajo. Ai, morreu. Fiquei ficando triste, velho. Mano, estou aqui no GTA, né? Que abri de estar. Olha que dás, meu filho da grande puta. Olha, ficas aí que estou a chegar. Estou a chegar! Mano, estou a chegar, primo. Mano, tu vais chegar, estou a 100 metros de ti, mano. Tem gente. Ora bem, sejam todos muito bem-vindos a esta grande live stream. Se não deixaste o teu like, aproveita para o fazer, subscreve. Então, bem-vindo a esta família que tento criar aqui no YouTube, ok? Segue-me também nas redes sociais, Gonçalo Azevedo _ 11 no Instagram, na Twitch KCool03, segue-me também no Twitter KCoolCSGO ou Gonçalo A11 no meu privado. Portanto, podem seguir-me várias coisas ao mesmo tempo, tanto em termos profissionais como também em termos pessoais. Eu estou sempre pronto para vos receber, falarem comigo ou têm alguma dúvida para me fazer. Também tenho o meu manager Kuka, ok? Rapper. Amor, estou aqui, estou a ver. Estás aonde, meu? E aqui a porca? Não estás aqui, amor? Olha aí. Ah, mano, está a tocar no meu carro, não perdi. Oh, onde é que tu vais, meu? Vê lá, se calhar vai ser uma pancada já nesse nariz. Vês? A verdade é que eu tinha dinheiro na cabeça, só assim tão fodido. Hoje eu estou de parabéns, eu me ouvidei, só convidei a minha gangue. Hoje eu estou de parabéns, eu me ouvidei, só convidei. Eu estou farto de gatear, mano. Que é, meus putos?
Qual é a passo lá de baixo, já arte que foi mudada? De comida de paneleiras. Foi alguém há um bocado, não sei. Diz-me só quem é, se faz favor. Podes-me pôr a mim qual líder para que eu entrar, eu? Então diz-me só o passo. Então muda, faz qualquer coisa. Uma fácil. Ah tá. Hello, hello. Cuca Teixeira. Luca. Já entrei, amor. Jesus. Entrava assim a pé juntos. Deixa. Oi. Olha, vem para mim. Estou tranquilo. É assim, estou tranquilo. O meu rap é vendido ao quilo. O meu puto filho da puta. Não acredito que és um filho. Mano, eu mando lírica fodida. Tu mando lírica perversa. A verdade é que eu mando um morraço. Logo, já sei. Entra na tua sessão e não estás aqui, meu. Ah, meu. Ah, mano, eu vou sair do GTA. Holy shit! Não, amor! Ah, meu, quer jogar CS? Quer jogar CS? Mas putos, 4 pessoas estão aí, já sabem o que tem que fazer, deixar aquele mega likeção, seguir-me nas redes sociais, dá donation, que estão, porque sem vocês não era possível, ok? Vocês são muito importantes na minha vida, eu sei que tenho estado muito ausente aqui do YouTube, mas os vídeos vão voltar pessoal, o canal vai mesmo chegar ao seu auge, pá, eu vou voltar com os vídeos, vou trazer conteúdo muito bacano, site de apostas, pessoal, para vocês terem a oportunidade de ganhar muito dinheiro e serem ricos, pá, vou trazer muita merda, está-se bem, pessoal? Peço que vocês deem likezão, brigadão, pá, ou aí que mou, ou alguém que moveu, deu aquele like, mas pronto, tamo junto, ok, sticky flow, segue burreta. Pá, comentem aí no chat, eu gosto de conviver com o pessoal, tipo, ninguém quer saber de mim. Vou matar o preto do caralho! Vai te foder! Não gosto de preto, que cheira mais da cu! Pessoal, quem não conviver eu vou banir. Eu conheço, mas tipo, eu sou um hacker, ok? Porque não sei. Eu sei quem é que está a ver isto, ok? Mano. 6 pessoas a ver, ok? Pessoal, vocês estão a aderir a esta livestream. Eu fico muito contente. Mas quem não der like, eu vou ficar nervoso. Vou ficar chateado. Eu vou descobrir a vossa morada. E vai haver porrada. E se não houver porrada, entre nós, a noite é mal passada. Curtiram? Já dizia Mantorras? 2016? Liga Knockout? Mano, estou aqui num bairro. Sabe o que é que eu faço nos bairros, não sabes? Vou só aqui montar... Não, já está. Espera aí que agora vou mais tronco aqui. O que é que tenho a dar, amor? Ei, quem é esse, mano? Mas é assim, faz juntos. Ei. Sete pessoas! Meus putos, vocês são grandes, mano! Nossa família está cada vez mais grande, filho! Mano, cada vez mais grande, 4 likes, fam, esquece, estamos a chegar ao auge do YouTube, ao auge, meu puto Arte, esquece, mano, muito obrigado, puto, fico super feliz por estás a apoiar o canal, onde é que está este filho da puta deste careca, CHN sem cabelo, mano, o canal está cada vez mais a crescer, vou trazer conteúdo muito top, pessoal, vai ser muita cena bacana, pá, esquece. Eu estou cada vez mais feliz por fazer parte desta família do YouTube. Nós não somos 768, nós somos um só. Somos uma família. Para mim, não há ninguém... pá, é muito... Qualquer coisa, nós somos aqui, somos...
Somos o sol. Sem vocês isto não era possível, ok? Vocês fazem que eu diariamente acorde desta cama aqui atrás. Fazem que eu acorde diariamente desta cama aqui atrás para vir para aqui. Trazer conteúdo. Ir lá para fora em dias de chuva. Fazer vídeos. Pá, eu fico cada vez mais grato e fico sem palavras. E a minha única forma de agradecimento é mesmo fazer esta stream. Ok? Muito obrigado a todos. Vocês estão aqui. Cama feita pela Dete. Ok? Ou vocês são my blood. My blood, my sangue, my niggas. Está-se bem? Todos aqui dentro. Ok? Mas pessoal, vocês não se esqueçam. Sigam-me nas redes sociais, ok? Para todas as novidades. Em breve, voltar então a fazer uma digressão para Portugal, voltar em algumas listas, voltar também em algumas private parties, ok? Vou estar acompanhado pelos meus G's, né? Para começar o meu amigo rapper, Kuka McGregor, os meus seguranças, Duarte e o resto da tropa dele, que é muita tropa. Não, é muita tropa, portanto, vou estar aí, vou estar no Halloween, ok? Não sei como é que se chama, pá. Sabem que eu para decorar locais é complicado, né? Passo por muito sítio ao mesmo tempo, mas acho que vou estar. Deixa só ver a minha agenda. Acho que é dia 31 de outubro, vou estar ali para o Braga, vai ser a minha primeira vez, a minha grande estreia a partir de tudo no Halloween, né? Na linha de escala básica. Vou estar aí com os meus G's, vou levar um amigo meu, escola primária de Vila Verde, ok? Vou estar lá. Primeiro não, parece que é básico o puto Arte, está lá a partir tudo, vou levar aí umas surpresas para vocês. Hã? Vou levar aí uns artistas de surpresa, vários rappers, vários cheese. Oh, água minada, acabou de cair. Pá, vou estar nas listas também. Yeah. Vou levar esse G comigo. Vou levar a minha moto para fazer um show. Precisa de uma rampa de motocross. É só o quarto ano. Ah, está-se bem. Aranhei. Vou também armar porrada. Sim, logo. Mas pá, vou estar para fazer aí uma grande digressão. Vou estar em várias listas, sabem? Se quiserem contactar, passem no meu Instagram, ok? Passem no meu Instagram. Gonçalo Azevedo, underline 011. Twitter, Capocul, CSGO ou Gonçalo A11, estão de CSGO, outros é de private. Vou estar, pá, já sabem, listas. Vou só convidar aqui esta Nina para entrar aqui no meu veículo. Não quero entrar. Pá, vou estar lá, vou levar os meus G's, és o Capocul. Não, sou o Capocul. Yeah. E posso-vos aqui dizer que vai sair novo álbum em breve, ok? Também. Agora estou a dar um bocadinho para... Sim, filho de mostagata, é água. Também estou a dar para rapper. Vou só mandar aqui um... Opa, Lucas, podes soltar um bocadinho da nossa novo som? Posso soltar? Vai ser assim. Yeah. Vocês, pá, no chat, têm que comentar. Querem ouvir um bocadinho do verso do novo som que vai sair? Pá, têm que comentar, têm que dar muito like, subscribe, pessoal. Isso é. Vocês têm que dizer, se querem ouvir um bocadinho do novo som que aí sai, quem vai sair, deixa-me só limpar aqui isto é ferro, tá. Sim, opá, vai-se chamar, aí está, olhem aí, a minha moto, leva esta moto só que na vida real, deixa-me só entrar aqui com o G, não dá para entrar, só dá pão. Vai ser assim, opa, eu vou entrar assim pessoal, eu chego lá, logo assim. Bip, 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 nossa escola, siga, salga assim, está a saber? Depois chego ao palco e digo, como é que é? Vai ser logo, eu entro é assim, o novo som vai ser assim. Yeah, não vim para brincadeiras, sou abismal, não vim para brincadeiras, já curto vaginal, tu és ganda porco, tens um bocadinho de chocolate anal, sou filho da ganda puta, não sei que sou animal. Toma lá, isto foi só a entrada deste verso. Eu sou muito complexo. A verdade é que no sexo chamam-me de perplexo. Puto, não vim para brincadeiras. Não sou tropa, sou amigo. A verdade é que no sexo chamam-me de agressivo. Puta que pariu esta merda de rima. A verdade é que eu como chavalo, ajeita como as suas primas. Estou a brincar, é tudo uma brincadeira. A verdade é que manda um fuck, se és meu eira.
A cena é que tu-me a cagar se estás a curtir ou não estás a curtir. Se estás agora aqui, até podes já não ver. A verdade é que eu digo-te fuck you, vai-te foder. Oh puto, pego na minha moto, acelero na manete. A verdade é que eu sou Chi, filho da Oliveira Malete. Não dá para ouvir o 8. O 8 mail. Não perdono nada, seu puta do caralho. Cuca Nabo, dete de rap de palata de bet. Yeah, meus putos. E a verdade é que também, ainda não esquecemos de vos dizer, é que se, pá, se vocês arranjarem, dá já com quem o Ingo, mano, se vocês arranjarem, pá, o mais um dinheirinho extra, posso levar a minha avó, ok? Dete rapper. Ela entra e diz assim: que é que foi, caralho? Venho com o tacho na mão, ponto para vos dar no gargalo. A outra lista é uma merda, esta é quem manda. Porque sou o Odete Ferrolha e sou eu quem manda. Puta que pariu, sou eu quem impera nesta shit. Eu sou o Odete Ferrolha, venho aqui de zona VIP. Estou na zona VIP com os meus G's, Wiz. Não vim para brincar, chama-me de fake G's. Manda-me mandar este. Toma. Ah, nem que mate. Que eu pego na mãe dele e faço Mortal Kombat. Mano, vou pôr a noção a tocar, Lucas. Tenho saudades. Ah não, tenho conteúdo impróprio, né? Não posso pôr aqui a tocar. Senão vai dar porrada, né? Vai dar porrada e eu não estou para matar ninguém. Se foi sniper, deixe, primo. A verdade é que eu já estou farto de estar aqui. Vou jogar um CS, Lucas. Esquece, mano. Não estou a aguentar, Lucas. Não vais ter comigo, mano. Tu não estás aqui no CS. Não vais ter comigo. Não queres saber, mano. Tipo, estás-te bem a cagar para a nossa relação, Lucas. E depois logo não vais passar a mão na rata e pedir para ter sexo comigo, mano. Isto não é assim, Lucas. Estás a querer ter uma relação? Queres que te explique? Mano, ter uma relação é saber cuidar, é saber ouvir, saber estar, saber comportar, saber lidar, saber dizer que sabes amar. Não é só dizer amo-te e já vai completar. Tens que saber perceber e saber interpretar. Tens que chegar com a faca na mão e dizer: vou-te esfaquear, tu gozares, vou sacar a minha pila das calças, vou-te penetrar, vou mostrar o quanto gosto de ti, o quanto... Ah, oh, mano, isto é assim? Queres que eu te mostre como é que eu chego nas listas? Oh, yep! Mano, Estação Pato, meu puto, você é a Estação Pato? Quem é a Estação Pato? Quem é que... Era o... Já sabia. Toma lá. É assim, eu cheguei assim. Cuca, meu nome é Capa Cool. A verdade é que eu chego, Lucas, mas continuando a nossa conversa, amar não é só dizer que gostas, amar não é só escrever meia dúzia de letras, amar não é só mandar uns textos no DM do Messenger, do Insta. Amar não é fazer uns low-motifs. Amar não é tirar umas fotos com sorrisos que são falsos. Amar é mostrar valor à pessoa que tens ao lado. Amar não é... Amar, lá está. Amar não é mandar snaps. Amar é... É querer cuidar da pessoa que tens ao teu lado. É sentir-te bem com realmente... Com quem tu realmente estás. É tens uma pessoa ao lado que gosta de ti como tu és. Gosta dos teus defeitos. Sabe lidar contigo apesar de todas as tuas dificuldades. Os teus pesadelos, os teus medos. Gosta de ti como tu és, Lucas. Gosta do teu mangalho
Gosta de ter uma angalha da altura que tem. Gosta de tudo, Lucas. Gosta quando te peidas à beira dela e tipo pedes desculpa. Lucas, amar é isso, meu. Namorar é. É saber. Saber ser. Ser ouvinte, sabes? Não é. Amar não é. Não é pedir em namoro e cuidares dessa pessoa 1, 2, 3, 4, 5 meses e depois desleixares-te. É querer sempre que cresça cada vez mais, estás a perceber? Amar não é chegar à segunda semana de namoro e dizer queres foder comigo? Amar não é isso, Lucas. Amar é muito mais do que isso. Disseste, Lucas. Então, foi o que fizeste comigo, meu. Conheceste-me na segunda semana, já estavas a querer saltar-me em cima, Lucas. Não gostei da tua atitude. Lucas, não gostei da tua atitude. Não, Lucas, tens que crescer um pouco. Não só em altura, porque isso para mim é insignificante, meu. Tu és lindo assim. Tens um cabelo rijo, Lucas. Eu gosto disso. Gosto de ti como tu és. Gosto de cada cicatriz que tens. Gosto do teu cu. Um cu sobressaído e musculado. Lucas, tens que saber. E se queres conquistar alguém na vida, vais ter que saber. Saber ser diferente. Pensa, Lucas. Exatamente, Lucas. É assim. Amar é que manda de moto. Lucas, é que manda de moto. Porque tu vais amar a primeira vez. E se essa relação for duradoura e for realmente séria, tu vais sempre saber amar. E seja com pessoas. Porque a primeira pessoa que tu irás estar, ou pode ser aquela pessoa que irá ser a tal, aquela que tu irás ficar o resto da tua vida, que tu irás envelhecer, que tu irás ter filhos, que irás construir uma família, ter casa, irás violar constantemente, irás lamber a cona, pôr dedos. Mano, pode ser essa, mas pode ser também outra pessoa. E o que interessa é tu dás tudo na relação que estejas. Porque a pessoa pode não querer isso de ti, mas tu pelo menos lutaste e deste isso tudo pela pessoa. Entendes, Lucas? Entendo, Lucas. E se tu queres conquistar a rapariga que tu amas, ou rapaz, quem tu gostares, Lucas? Eu não tenho nada se fores homossexual, Lucas. Pois por acaso, tu és hetero? E o que é que você tem a dizer? Eu quero fazer uma dieta homossexual. Mano, exatamente, Lucas. Lucas, amar não é chegar à beira de uma rapariga e dizer que vais foder a sua. A ver, não é dizer que vais foder a sua puta, Lucas. Tu não podes ser esse gajo. Tu não podes tatuar Melo Kitty na cara e ninguém te levar a sério, Lucas. Tu queres ser essa pessoa para a sociedade? Lucas, tens de ser aquela pessoa que chega. Tens de ser aquela pessoa que chega ao fim de semana. E dizes, vamos jantar fora? Ou que mandas vir o barito para o Orixão Miguel, que já penso que já tenha chegado à tua zona? Tens de ser aquela pessoa que vais ligar a telepisa para levar pisa ao Orixão, meu puto. Tens que ir buscar Mac, Lucas. Mesmo esteja a chover, mesmo que não tenhas carro, pegas na bicicleta e vais fazer aquele esforço. Tens de ser essa pessoa, Lucas Teixeira. Tu não és, Lucas. Desculpa, mas não és. Ah, puto, sempre roda no ar, puto. Sempre. Onde é que estás, Lucas? Pessoal, queria alguma. Vou abrir agora o consultório de terapia sexual. Se alguém quiser fazer alguma questão, hoje as consultas estão de borla. Então, se alguém quiser fazer alguma questão sexual, terapia sexual, porque agora ando a ver uma série e pá, estou a aprender muito. E também ando a fazer uns estudos para o meu trabalho escolar. Mas quem quiser fazer aqui algumas perguntas a ver com terapia sexual ou mesmo terapia amorosa na relação. Estou disposto, pessoal. Eu sou
Só aquele jovem. Mano, quem é este filho da puta, meu? Mano, está aqui o Jart, mano. Ah, mano, está aqui o filho da puta do Jart. Ah, te foder, filho da puta. A ti mora. Ainda pego no carro dele e roubo. Já sabem, consultório terapêutico, Capacool! Estamos abertos, quem quiser fazer então aqui alguma questão a ver com a relação, ou mesmo por outra pergunta qualquer, eu estou disponível, hoje é completamente de borda, é domingo, para a semana já se paga, a partir da manhã já sabem, cada consulta vai então ter um preço, e hoje é de borda. Luquinhas, tens alguma pergunta para fazer em termos de terapia sexual? Mano, Jarte, que puta de carro mais feio, meu. Foda-se. Estava aqui, Jarte 2000. Mano, estou a fugir da polícia. Oh meu, filho da puta do Jarte, mano. Oh, mano, eu vou sair. Vamos a Jarte. CEO. VDP. Vais parar, meu. Ah, estou farto desta grande stream. Pá, vamos todos assistir aqui à stream no Puto Arsalo, ok? Que é o novo streamer da comunidade de CSGO. Ok, tenho aqui o Puto Arsalo. Ainda está em stream, o homem já fechou. Ainda está, olha aí. Jessica Pinhos! Vamos, amor. Meu puto B.H.T.s. Vamos jogar CS, estou farto deste videogame. Oh, Jaja. Ei, mano, estou cheio de balas dentro do corpo. Sejas porco, Lucas. Vai ser porco? Eu vou já um bocadinho deste videogame. Jesus, que é isto, meu menino? Ah, mano. Nessa nave veloz. Esquece, tem grande ação. Eu vou-vos mostrar. Esta é a grande ação, meu puto. Os putos já são esta grande ação. Hoje é bailão, podemos dar essa nave veloz.
Quero todos aí em casa com as mãozinhas no ar, siga. Hoje é bailão, acelera essa nave veloz. É, vai, nós. Na pós. Acelera essa nave veloz, quem tá é nós. Quem tá é nós. Acelera essa nave veloz. Olá, muito Lucas. Lucas, cheiro da moto. Ai, caralho. O que é que é neste câmbio? Ah, oh, já não estava a ter. O puto SWGXKLMNOPG, muito bem. Então, bem-vindo aqui a esta live simzinha. Espero que sejam então muito felizes aqui, junto desta grande família do YouTube. Não quero ser aqui que porta a ver cá, porque não. Oh, Lucas. Luquinhas. Vamos jogar? Estou a jogar GTA? CS? Vamos, um braço direito. Queres ir?
Sheldon. Não, bom, tu pôs mal para os feridos, que é? É este, este não quero, quero este, está fixe. Mas pronto, já é assim, eu vou desligar live stream, porquê? Porque não está a bater, mas pronto, sempre estou a dar bio. Fico fodido com estas merdas. Obrigado, meus putos, vocês são top, vocês são top, vocês são top, vocês são top. Obrigado, meus putos. Vocês têm dado um apoio incondicional, ok? Eu acho isto algo fantástico e pronto. Abraço a todos. Tenham uma boa semana.